começamos o programa hoje diferente, eu não estou no Boulevard. Também, né? Comecei nesse clima de um sábado gostoso, muito bom, aqui na Animais Pet Center. Ó, aqui a gente está, ó. Beleza pura? Muito legal, né? E todo final de mês rola sempre um evento bacana, onde os pets podem se divertir, se encontrar. E a galera que gosta do mundo pet se diverte num parque de diversões que tem lá dentro, tá? Tem uma turma muito legal aqui. O evento começou bem cedo, tá? Tem alguns jeitos, tem distribuição de brindes, tem ações, tem tanta coisa legal. E tem alguns estandes aqui que eu vou chegar perto para conversar, pessoal, para a gente entender um pouco. É até bom falarmos para vocês um pouco desse mundo pet, que é sempre muito bom estarmos ressaltando. Quem não gosta de cuidar da saúde do seu pet, né? Pois é, aqui é o lugar onde nós temos, ó, uma clínica veterinária acima e abaixo, um pet shop completo, lado de cá, ó. Clínica 24 horas, banho e tosa para vocês que curtem os cãezinhos e os gatinhos. Aqui tem espaço para todo mundo. Muito legal, né? Deixa eu chegar aqui. Boa tarde, pessoal. Bom dia, né? Bom dia, né? Porque o sol tá aparecendo toda tarde, né? Beleza, puro? Oh, graças a Deus. Tudo bem. Como é que é seu nome, meu amigo? Alex. Alex, tudo bem? Obrigado. Fugiu de mim? Chega mais, rapaz. Tudo bem? Olá. Como é que é seu nome? Jonathan. Jonathan, Alex, fala uma coisa pra gente. Todo animal, na hora que vai experimentar uma ração, alguns se adaptam de primeira. Outros não, e não adianta forçar, porque o animal não gosta. Certo. E a gente acaba desperdiçando dinheiro. Só que aqui na Animais Pet Center, o pessoal pode encontrar todo tipo de ração e para todo tipo de raça, não é isso aí? Raça, porte, idade. Hoje eles têm uma variedade bem bacana de ração, tá? Inclusive eles contam com a Grand Plus e com a Gabi Natural, tá? Repete para mim, o pessoal entender o que é. Hoje eles contam também com as nossas rações Gabi Natural e Grand Plus. Explica. Água Binatural é a nossa ração super premium. Ela é livre de transgênico, livre de corante, sem aromatizante artificial, tá? Os antioxidantes dela também são naturais, combate lágrima ácida. É uma ração com a proposta totalmente natural. É uma ração, a gente pode dizer que ela é uma ração completa, não é isso? Completa, completa. Balanceada pro cão, pra idade, pra porte. E ó, tem pra cães e pra gatos. Todos os portes, todas as idades, excelente. Sabe o que eu acho mais bacana aqui, né, Animais? Que poucos lugares tem espaço para os gatos com força, e aqui tem. Aqui tem, aqui tem. Você encontra rações de excelente qualidade para todo tipo de gato, castrado, adulto, filhote. Tem diferença? Tem, tem. Não sabia, qual é? O gato castrado, ele tende a ter um metabolismo mais devagar, então ele tende a engordar mais. Então a ração para gato castrado é mais balanceada. A ração para gato filhote tem que ter mais proteína, mais estrutura etérica para dar energia ao animal. A ração para gato adulto também é balanceada para a fase dele. Tem pra, existe alguma restrição para os cães castrados também? Já menos do que gato, entendeu? Entendi. Geralmente aí para cão castrado tem algumas rações que tem essa ração específica para castrado, outras são light, né? Entendi. Aí é mais tranquilo. Geralmente peguei bichinho que tá fora do peso, tem aquela ração mais light. Exatamente, exatamente. E aqueles que estão fraquinhos, tem ração até com whey. Tem. Deixa eu perguntar uma coisa a você. É, existe alguma restrição de filhotes e adultos? Porque o tamanho da ração deve ser diferente, concorda? Sem dúvida, sem dúvida. É, aqui a maioria das rações são divididas por porte e por fase. No caso aqui, a água binatural, aqui a gente vai ter a grandes gigantes, adulto. Então, para o cara que tem um labrador, para a moça que tem um pastor alemão, um pitbull, seria essa ração ser indicada. Os animais de grande porte. Grande porte. Aqui já é grande porte, porém filhote, até um ano. Entendi. Aqui, médio porte, adulto, já é pro Cocker Spaniel. Cocker Spaniel. Shih Tzu. Dependendo do tamanho do Shih Tzu. E tem também raça pequena. Agora aqui eu tô sem raça pequena, mas a gente tem também pra raça pequena, tanto adulto quanto filhote. Então, grande, médio e pequeno pote, vocês vão encontrar uma ração premium maravilhosa. Exatamente. Agora me diz um pouquinho da Grand Plus. A Grand Plus é uma ração high premium, um segmento abaixo da água binatural. Tá. Uma excelente ração também, com custo-benefício muito bom, tá? Entendi. Então, às vezes, se a pessoa não tiver condições para comprar água binatural, pode dar a Grand Plus, vai estar muito bem servido também. Ração também sem corante, conservante natural, tá? A nossa ração ovelha, Grand Plus ovelha, a gourmet, ela é carne nobre, tá? Carne de ovelha, então é muito bom pra cão que às vezes tem uma intolerância à carne de frango. O cachorro também tem intolerância. É. Animais, aqui, por favor, minha edição, olha pra mim aqui. Bota a palma pra animais aí, por favor. Aê, gosto muito. Muito obrigado, meu amigo. Tá um prazer encontrar vocês aqui e falar de animais, que é uma coisa que hoje todo mundo gosta, é o segundo filho. Eu, né? Acho que substitui até muita gente. Sim, sim. Sem dúvida. Não é? Obrigado, tá? Deixa eu chegar aqui.
Tudo de bom pra vocês. Tudo bem? Tudo jóia? Prazer. Prazer. Fábio, como é que é seu nome? Jéssica. Tudo bom, Jéssica? Jéssica, vamos falar de cachorro protegido. E a prevenção. E gato também. Gato também. Agora a gente já tem o Bravecto Gato também. É. E o Bravecto é uma marca super conceituada. Aqui na Animais tem o melhor custo-benefício. E vocês fazem ações incríveis aqui sempre. Isso, hoje a gente está com uma ação super incrível, um desconto super especial no Bravecto, né? O Bravecto ele é um comprimido para pulga e carrapato. Qual, né? O tempo que ele age no organismo do animal? Tempo de duração dele é de 12 semanas, né? Aproximadamente 3 meses. Ele é o único comprimido no mercado que com uma única dose você livra os seus animais e sua casa de pulgas e carrapatos. E é bom exaltar, sabe o quê? Para falar pro pessoal de casa. O negócio é o seguinte, às vezes as pessoas moram em apartamento e acham que não vai ter problema do carrapato entrar. Eu já falei isso a última vez que eu estive aqui, mas é bom ressaltar sempre. O animalzinho que mora também pode pegar carrapato, pode pegar pulga, por quê? Ele desce para andar, não sabe da procedência dos cães vizinhos, correto? Exatamente. E até mesmo a gente leva a pulga e o carrapato para dentro de casa. Nós, humanos, somos portadores? Na maioria das vezes. Porque a gente... Toma banho, gente! A gente passeia pela rua e às vezes leva um carrapato para dentro de casa, outro, né? Muito legal. Parabéns então... pela ação de vocês, parabéns pela parceria que vocês fazem com ele. Mais. Obrigada, viu? Tudo de bom, tá? Vamos vir para outro lugar aqui? Tudo bom, parceiro? Beleza, pura? Prazer. Prazer, bom, Fábio. Franklin, promotor técnico. Joia, meu querido. Direitinho, graças a Deus. Frank, o que você está apresentando aqui pro pessoal? Sou promotor técnico da Ourofino. Aí estou apresentando o nosso produto da linha de proteção da Ourofino. Como age, como deve ser usado, me explica. O Rebolvete. O Rebolvete ele é um desinfetante para uso geral, entendeu? É utilizado na maioria das clínicas veterinárias. Ele é bactericida, viricida. Ele mata os oocistos da giardia, além de tirar o odor ruim de fezes e urina. Como é que é feita a aplicação dele? No local que fica o animal? Isso, no local que fica o animal. A pessoa vai fazer a desinfecção do local, sim, entendeu? Após fazer a lavagem do local, você vai pegar ele e vai misturar um ml para cada 500 ml de água. Dura bastante. Dura. Um frasco desse de 1 litro, ele faz 500 litros. Nossa! Então, o custo-benefício, a média de valor, sai na faixa de 15 a 16 centavos por litro. Muito bacana. E um desinfetante de uso geral que ele vai fazer toda a função dele com excelência, entendeu? Aqui nós estamos a coleira livre, que é uma coleira que ela é para pulga, carrapato. Coleira livre? Isso, e o nome dela é livre. Ela é anti-pulga, anti-carrapato e anti-mosquito, que é o transmissor das doenças normais. Agora deixa eu perguntar uma coisa a você. É descartável, não? Isso. Ela vai colocar no animal. Para carrapato, ela tem a duração de 6 meses. Deixa no animal? Deixa no animal. Vamos supor, se a pessoa for dar banho, o ideal é te retirar ela após o banho e colocar ela novamente, entendeu? Então ela serve para 6 meses para carrapato, 9 meses para pulga e 6 meses para o flebótomo, que é um mosquito que transmite a leishmaniose. Muito legal e tá presente aqui no Animais sempre, né? Isso. Nós temos o Top Dog, o Neopet também, o Limpidrate, toda a nossa linha de proteção aí hoje. Muito legal e a saúde animal é a saúde da família. Com certeza. Tudo de bom pra você, tá, meu querido? Prazer. Fica com Deus. E que a marca decole cada vez mais, tá, Jorge? Cada vez mais, obrigado. Ourofino, saúde animal pra vocês. Vamos curtir um pouquinho de imagens? Eu já volto mostrando muita coisa boa. Cachorrada tá se divertindo, e a galera também. Agora nós viemos pra cá, pra esse cantinho aqui, que eu vou conversar com o Josimar, pra mostrar pra vocês um negócio interessante. Primeiro, Josimar, você conhece Fizz? Com certeza, vi no seu programa. Pois é. O Fizz é um refrigerante com um menor índice de açúcar do mercado. Essa aqui não é a versão zero, tem apenas 62 calorias e é cola. Prova o Fizz, vai. O som do sabor, rapaz. É a sua, tá? Obrigado. Nada, querido. Josimar, dá licença aqui. Ozzy, pega ali. Olha só, os animaizinhos, eles amam o petisco. E às vezes, até de certa forma, serve de agrado para adestrar um cachorro, para saber que ele fez alguma coisa errada. E vocês que fazem questão de ter uma variedade incrível de petiscos. Uhum. Assim como o evento só para eles, para nós, para todos os destinos, então sempre paramos a mesa para eles. A mesa tá cheia de coisa, gente. Aqui, a Dog Beer é uma cerveja pra cachorro. Tem a devassa lá pra rapaziada e tem pros pets a Dog Beer.
muito legal. Aqui, gente, acredite se quiser, é o Dog Wine. É um vinho para cães. Cara, muito interessante. Mas sem deve álcool. Ter... Sem álcool, claro. Claro que é sem álcool. Deve ter alguma composição. Eu juro que eu tinha vontade de experimentar esses dias. Eu falei assim, eu vai lá que tem um gol de carne e eu não vou gostar. Não, cara. Mas parabéns pela diversidade de produtos que você tem, tá? Ó, o ossinho, não tem aquele cachorro, principalmente quando é novinho, que quer rebentar o seu sofá, o seu tapete, a sua cadeira. Aqui, ó, o ossinho pra ele afiar os ossinhos, ó, principalmente filhote. Muito legal. Se for um filhotinho bem pequenininho aqui, ó, tem esses ossinhos aqui, mas são ossinhos comestíveis, todos com sabor. Josimar, aqui, esses biscoitinhos aqui também, o cachorro se amarra, fala pra mim. Eles adoram esses biscoitos. É tudo natural. Mesmo sem conservante? Sem tangente, sem conservante. Ah, isso aqui Xandô ama. É o ossito? Isso, ossito, bifinho de carne. Eles adoram. Ama. Adoram. Gente, o cheiro é bom. É muito ativo. Quer? Não, obrigado. Ah, dá até vontade de comer. Quer? Não, obrigado. Ah, tá bom. O que seria isso aqui? Molho pra cachorro? É, eu tô aprendendo muito. Animais! Por favor, minha edição, bota palma pra demais aí. Aê! Rapaz, sabor galinha caipira. Zéu, quando você estiver comendo alguma coisa, eu posso colocar pra você, ó. Olha o dedinho, Zéu. Aê, Zéu! Beleza! Esse aqui é sabor cordeiro com legumes. Gente, são chiques ainda! Pra vida ficar mais saborosa. Que espetáculo, que espetáculo. Deixa eu perguntar uma coisa a você. Além desses produtos aqui, que são os agradinhos que vocês fazem sempre nos dias de evento, sempre tem um desconto especial, sempre tem uma ação especial e está acontecendo todo último sábado do mês tem um evento diferenciado. Isso. Esse evento é o evento Dia dos Pais e nós também estamos recebendo o pessoal da feira doação. Estão indo lá adotar o seu bichinho, estão passando aqui na loja, estão pegando um brinde com a gente. Uma coleira, um comedor, um peitoral. Legal. Além do evento para os pets, estão fazendo uma ação pro... Muito bacana. E a gente, adotar um animalzinho é tão legal, cara. Às vezes tem um precisando de um lar, que você vai dar tanto carinho, tanto amor, que ele só vai corresponder com amor e carinho. Verdade, verdade. Não é, querido? Isso aí. Aqui, daqui a pouco eu vou mandar o Zé para ele, ó. Olha lá, Zé, onde você vai, ó. Banho e tosse. Banho e tosse. Muito legal, a turma tá lá agindo. Olha lá, deu tchau pra mim. Aê! Muito bem. Parabéns, tá, querido? Eu que agradeço a parceria de vocês com a gente. Tô muito feliz, falei com o Thiago, que eu tô muito feliz com a parceria, que tá dando muito certo. Com certeza. Com vocês, então, é só sucesso. Obrigado, querido. Obrigado, tá? Eu vou rodar mais um pouquinho, tomo o Fizz e eu vou dar uma girada pra gente finalizar a matéria, beleza? Tamo junto, abraço. Seu mês que vem eu tô de volta, hein? Com certeza. Valeu, vamos comigo? Partiu! Uma paradinha nas imagens aí. Semana passada eu fiz uma ação e prometi a vocês que hoje eu cumpriria com o que eu falei. Aqui ao meu lado tá meu amigo querido, Thiago, que sofre toda semana comigo, me passando os momentinhos da Animais. A gente está sempre informando vocês que toda semana tem novidade, toda semana tem uma ação diferente que a empresa faz, não é? Sim, toda semana a gente tem várias ações, principalmente nos eventos. A gente tem evento todo segundo sábado e todo último sábado do mês. Esse segundo sábado do mês a gente tem vários parceiros, então hoje por exemplo, a gente está com o Bravex. Mostrou a galera toda lá fora. Então, e aí... Nesses dias a gente tem alguns descontos especiais e é só vir que sempre vai ter alguma coisa diferente. Tiagão, como eu disse, eu falei no programa da semana passada dessa ração da Agapower Expecial, que é uma ração completamente diferenciada, é uma ração muito boa, uma ração que todos os animais gostam, uma ração pura praticamente, que seu animal não vai ter problema nenhum ao ingeri-la. Nenhum problema. Inclusive ela tem ômega 3, ômega 6, tem probiótico, ela tem um extrato de yuca que vai ajudar no processo e aí vai reduzir o odor do cocô do animal. Isso vai ajudar bastante. E olha só, a promoção é o seguinte, você compra uma ração, tá? Qual é a ração que vai estar participando da ação? Essa HPRO. Toda a linha HPRO de 15 quilos. Tem pra gato e tem pra cães. Tem pra cães. O de gato é de 10 quilos e o de cão é de 15 quilos. Comprando um saco deles, você leva um tapetinho desse aqui. Olha que espetáculo, gente. O Zé podia deitar aqui. Não quer não? Quer deitar?
Pois é. Olha só, muito legal essa ação, porque você pode apoiar o saco, seu animalzinho pode deitar. É multifuncional, correto? Multifuncional, até a gente mesmo pode usar. Tô falando? Zéu, deita aqui. Começa. Vambora, Zéu. Deita aqui. Palhaço, tá? Deixa eu perguntar uma coisa a você. Hoje, o que tem mais tido procura? Claro que além da variedade de rações que você tem, inclusive tem animais que são restritos a um determinado tipo de ração, uhum. Mas você tem para todo tipo de animal, para qualquer tipo de patologia também, correto? Sim, a gente tem as rações específicas, as rações veterinárias para obesidade, para trato renal, trato urinário. Lógico que essas rações, elas dependem de um acompanhamento médico. Só o veterinário que pode indicar. E o bom é que tem animais, tem uma clínica veterinária ao lado. Ao lado. Então é só você vir aqui, fazer a sua consulta e aí já sai com uma receita pronta para ver o que ele vai usar. Quais são os próximos eventos? Pode passar pra gente? Sabe algum? Não, ainda tô levantando. É surpresa. Desde que eu anuncie, né? Isso aí. Então tá bom, muito obrigado pela parceria que eu tenho obrigado com vocês, tá? Tô muito feliz com a parceria com vocês. Nós também, bastante felizes. Agradecer o Navega e toda a turma de animais que me receberam super bem. Eu tô muito feliz mesmo e espero que seja bem duradoura. Vai ser muito, muito, muito duradoura mesmo. Muito obrigado, querido. Obrigado, valeu. Vou dar uma volta pra conversar com pode a galera e com seus pets, ok? Isso aí, pode ficar à vontade. Um abração, irmão. Um abraço. Rodô! Bacana que se preza, tem ó, sonzinho rolando ali, ó. Dança pra caramba, né? Esqueci. Gostei que ela foi no embalo, maravilha. Tudo bom, Mariana? Tudo bem. Então, pessoal, evento que se preza, evento bacana como é esse de animais, claro que tem parceria boa. E eu tô falando de Grau Distribuidora, Iagão, Claudinho, Igão, parabéns por fechar parceria com o meu parceiro. Pô, fico muito feliz com meus parceiros. Andam de mãos dadas. Com certeza. Isso é muito legal. E hoje, sente clima. Tem devassa. Você quer ter devassa no seu evento? Quer ter devassa na sua casa? Tá aqui, ó, na tela. Telefone da Grau Distribuidora, que fechou a parceria incrível com animais. E durante vários eventos, teremos as cervejas, os refrigerantes que a Grau Distribuidora representa. Aí dentro desse freezer tem o quê? Tem devassa. Tem EFIS. E a Heisenberg? Posso abrir? Pode. O calor que eu queria estar aqui dentro. Sente o clima, Zé. Sente o clima. Fiz o nosso refrigerante da Heineken, Guaraná, cola, devassa loura tropical, a loura mais puro malte do mundo. E ainda tem mais uma gravada aqui, ó, para todos ficarem a bordo. Aqui, vai rolar a música agora do comercial da Devassa, tá? Ai. Aí eu vou fazer, segura aqui meu microfone, por favor, Mariana. Vai fazer assim, Davi, ó, ó o barulhinho, ó. Não é pra sentir o clima? Certeza. Sente o clima e olha a música da Devassa aí, que eu vou experimentar essa maravilha. Se você não é parceiro da Grau, venha fazer como a Animais fez. Nossa parceria, telefone na tela pra vocês sentirem o clima. Fui. Você. Fiz igual a Anitta com você, né? Se não quiser me olhar, virar de costas. Parabéns. Pra mim é uma das cervejas que eu mais gosto. Faz uma devassa. Ela é leve, ela é gostosa. Puro malte. E tropical como o nosso clima. Com certeza. Obrigado, tá? Nada. Parabéns pela presença de vocês nada. Aqui. Nada. Eu que agradeço. Obrigado, meu amor. Ó. Eu vou sentir mais o clima daqui a pouquinho, tá? Só a imagenzinha volta rapidinho pra mim. A gente vai finalizar com duas coisas lindas que são clientes aqui da Animais Pet Center. Como é que é o nome dele? Tom. Que lindo o seu. Rebeca. Rebeca, você adora esses eventos assim, né? De encontrinho, né? É muito legal. Pois é, o cachorro se socializa, o dono também. É bom aquela socialização só, né? Uma beleza. Muito bom. Tudo bom, meu amor? Como é que é seu nome? Rosiana. O seu? Qual o nome dessa coisa linda? É a Luna. Luna! É muito nenenzinho. Quanto tempo tá? Tá com um mês. Tinha esse... Como é que você tá pra esse ar-condicionado? Diz que dentro é refrigerado.
animais é um luxo, né? Sucesso, né? Sim, é muito bom. Aqui eu já falei que aqui é um parque de diversões pra pets e amantes, tá não? Sim, eu fico doida. Meninas, tudo de bom pra vocês, tá? Obrigado. Deixa eu terminar aqui. Falando que Sebastião é amigo meu. Muito antigo. Tudo bom? Camarada. Doutor Márcio Duarte, um grande veterinário que tem na nossa cidade. E também faz parte do complexo aqui da Animais junto à Protovet Clínica Veterinária. Mas viu, 24 horas, porque a gente sabe que imprevisto pode acontecer a qualquer hora, inclusive quem tem filhote, né? É, principalmente quem tem filhote. Funcionam 24 horas com veterinário de plantão, com auxiliar, com todo mundo. Eu falei pro pessoal, Márcio, que aqui é completo, você pode olhar ali, tem uma farmácia completa, sempre um veterinário assim, apostos para dar o medicamento correto, porque ninguém sabe a patologia ao certo se não for um médico veterinário, correto? Isso, isso. A ideia era justamente essa, você ter o suporte da parte clínica e cirúrgica, junto com a parte de pet, que é a parte de medicação, para poder usar o medicamento correto. Por mais que as pessoas venham comprar, independente de ser cliente nosso ou não, da clínica, né, em si, mas vai ser bem orientado, não vai ser alterado receita, nada disso, vai ser feito corretamente o que tem que ser feito, conforme o veterinário que prescreveu. Muito legal. Parabéns pelo profissionalismo de vocês, fazer esse complexo que está realmente fazendo a diferença. Está aqui, ó, nossas redes sociais com o telefone, endereço para vocês virem de pertinho conhecer o que Animais Pet Center tem a oferecer para vocês, que é esta inteira loja. Eu falei que é um parque de diversão para o pet. É um parque de diversão. Todo mundo, o pessoal vem aqui. Às vezes tem esperando na recepção. Imagina. Aí quando vai chamar, tá todo mundo passeando. Tá passeando, olhando, tem que ser pra uma caminha, tem que ser pra... Não comprar nem nada, só o passeio que... já vale a pena. Só o cheiro da loja, tem cheiro de animal. É muito bom, muito legal, muito bom, graças a Deus. Saúde, obrigado, tudo de bom pra você. Parabéns pelo empreendimento, tá? Obrigado pelo apoio de sempre, pela parceria e precisar à tua disposição. Junto, rapaz. Valeu, um abraço. Junto, o Xandão é cria dele. Valeu, galera. A gente terminou aqui agora. Márcio, minha nave agora vai decolar daqui. Vamos lá pro Boulevard, partiu? Bora, partiu. Voltei pro meu estúdio aqui no Boulevard Shopping, inspirado em você. Antes, deixa eu dar uma dica de gastronomia para vocês. É o seguinte, estou falando de Antônio Bar e Restaurante. Se vocês não sabem, vocês vão ver através de um slide de fotos que a gente programou para vocês, pra vocês entenderem um conceito que eu vou falar agora. Olha só aí na tela. Com capacidade para 150 pessoas, atendimento de altíssima qualidade, menu personalizado. Realizamos mini eventos, noivados, batizados, formaturas, aniversários e até eventos corporativos. Maiores informações, vocês podem ligar por ambos os telefones que estão na tela de vocês, o WhatsApp ou o telefone convencional, tá? 22 99757-5599 ou 22 3056-7167. E outra novidade do Antônio, gente, no coração do Pilinca. Tem aquele ambiente climatizado, lá fora tem aquela sacadinha gostosa para você curtir a pelinquinha. Nós estamos com um festival de risotos. É isso mesmo, vários tipos de risoto. Eu indico para vocês, tá? O fundo de Helena, que é fantástico, com cogumelos, maravilhoso, gostoso demais. Olha a imagenzinha dele aí, ó. É esta maravilha que vocês estão vendo aí. São 7 tipos de risotos por R$ 34,00. E a gente sugere para vocês, o nosso chefe também sugere, o vinho que é servido no festival, a R$ 39,00, vocês vão ter um vinho gostoso para acompanhar um risoto, tá? Qualidade que o Grupo Sagres tem sempre a oferecer para vocês. E tem mais, o delivery é gratuito se você baixando este aplicativo, ó, que está aqui na tela. É gratuito para todas as plataformas, iOS ou Android. Baixou, que a nossa entrega é por conta, ok? Antônio, Bar e Restaurante, no coração da Avenida Pilinca. Fica comigo que eu tô voltando, tá repleto de novidades o programa.